Jornal Eldorado. Oferecimento Altran Tintas e Construções. É festa, é um show de cores para você. Olá, muito bom dia. Está começando o Jornal Eldorado desta segunda-feira, hoje 8 de abril de 2024. Confira tudo que será destaque comigo nesta edição. Acidente fatal próximo ao distrito de Moraes Almeida resulta em 2 mortes e outras 3 pessoas ficaram feridas. Briga generalizada no bairro da Floresta termina com uma pessoa gravemente ferida. E mais, 9 vereadores da atual legislatura mudaram de partidos para concorrer nas eleições 2024. E veja também, quartas de final da Copa Prata de Futsal aconteceu durante a noite do último sábado. Essas e outras notícias vocês vão acompanhar agora comigo no Jornal Eldorado. Nós já estamos no ar para você. Um jornal completo com os fatos mais importantes de Itaituba e região. Os bastidores da notícia com a participação popular. A equipe de jornalismo da TV Eldorado vai em busca da informação, sempre com transparência, seriedade e imparcialidade. Jornal Eldorado, de segunda a sexta, às 11h30 da manhã. A sua atividade no garimpo é mais vantajosa e lucrativa com a Ideal Máquinas. Oferecemos a mais completa linha de acessórios, implementos e peças de reposição para máquinas pesadas. Bomba hidráulica Hyundai, motor de deslocamento Hitachi, Hyundai e John Deere, rodas guia, roletes, motrizes, embuchamento completo, molas tensoras, esteiras e lubrificantes em geral, filtros, vidros e dentes para escavadeira. Ideal Máquinas, nunca foi tão fácil fazer um bom negócio. Precisando dar um up no seu banheiro? Então vem aproveitar as ofertas da Altran Tintas e Construções. Diz aí, nossa amiga locutora. Deixa comigo, meu amigo. Revestimento Ideale, R$ 23,99. Caixa descarga, apenas R$ 24,99. Vaso, caixa acoplada, R$ 399. Assento, Max Branco, somente R$ 26,99. Kit acessórios para banheiro, 5 peças, só R$ 59,99. Altran Tintas e Construções. A mulher hoje querendo comer uma costelazinha com abóbora cozinhada. Aí disse assim, meu amor, vamos no supermercado Agarra Rodrigues. Eu disse, pois vambora. Ela disse, olha, o açougue com a melhor carne da cidade, a lanchonete com produção diária, hortifruti com frutas e verduras fresquinhas pra gente já comprar o quiabo, baxixe, a rúcula e a alfaça. E promoção, todo fim de mês tem a promoção Torra Torra com preços imbatíveis. Prefeitura de Itaituba, investindo na educação. No Governo do Trabalho, investimentos na educação melhoram a qualidade de vida das pessoas. Como parte do projeto de reestruturação das escolas, a CEMED realizou a entrega de novos equipamentos para diretores das escolas públicas do município. O kit, com material de qualidade industrial, contém mesas em inox, tábuas de cortar alimentos, recipientes para armazenagem, purificadores de água e outros itens para facilitar o dia a dia nas escolas municipais. Governo do Trabalho. Você sabia que o que chega na tela do seu celular nem sempre é verdade? Antes de acreditar e compartilhar tudo que recebe, cheque, confirme primeiro. A maior parte da população não gosta de mentiras e ninguém quer ser enganado, não é mesmo? Se você também é contra as fake news e está do lado da verdade, fique de olho. Verifique tudo o que recebe antes de acreditar e compartilhar. Assim, cuidamos melhor um dos outros e nesse cuidado, falar ou compartilhar a verdade é fundamental. Band, estamos sempre de olho. Chegou em Itaituba o Shopping do Escapamento.
Escapamento em geral para todos os veículos. No Shopping do Escapamento, você encontra serviço de solda, difusor de escapamento, borracha de escapamento, junta escapamento, amortecedor e aditivo, mecânica em geral, troca de óleo, suspensão. O seu carro precisou? Shopping do Escapamento tem. Shopping do Escapamento, na quarta rua, entre João Pessoa e Lauro Sodré. Disque Escapamento, 93-99178-9228. Agora sim, estamos de volta em definitivo e vocês vão acompanhando imagens ao vivo do nosso Rio Tapajós nesta segunda-feira. Pessoal que vai chegando até o nosso município, sejam muito bem-vindos. Para você que vai sair da nossa cidade, desejamos aí a todos vocês uma boa viagem. Jornal Eldorado está apenas começando, primeiro jornal da semana, nesta segunda-feira, 11 horas e 40 minutos. Para quem não me conhece, eu começo o Jornal Eldorado me apresentando. Eu sou David Mota e desejo a todos aí um bom dia e já peço licença para adentrar a sua residência. Estava mudando de canal, procurando o que assistir, pronto, não precisa mais mudar. Você já encontrou aí o canal da notícia, canal 6.1 HD, onde você vai acompanhar todas as matérias, tudo que virou notícias. Durante o último final de semana e também amanhã desta segunda-feira aqui no município de Itaituba e na região do Tapajós. Vai ficar bem informado, sente-se à mesa aí, prepare-se para fazer a sua refeição, um bom almoço para você. Para você que ainda está preparando o seu almoço, não vai deixar o arroz queimar e o feijão queimar, senão, meu irmão, é prejuízo na certa, que está caro o feijão, né? Então prepare o seu almoço aí com muita atenção, mas ligado nas notícias no Jornal Eldorado. Lembrando, você pode, e para você que já estava nos acompanhando, tá, gente? Nosso muito obrigado. Pessoal, sei que tem uma galera aí que já fica esperando o início do Jornal Eldorado. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e também da sua preferência. Ó, mande a sua mensagem. Você pode e deve participar conosco. DDD 93 991 23 1588 é o WhatsApp do canal da notícia. Você pode mandar sua crítica, sua denúncia, pedir o seu alô, mandar a sua sugestão, a sua reclamação, conversar. Esse é o WhatsApp do canal da notícia. Você sabe, aqui você tem vez e você tem voz. DDD 93 991 23 1588 é o WhatsApp do canal da notícia. Detalhe, Jornal Eldorado é o único jornal local transmitido via rádio, através das ondas sonoras da 91,3 Ita FM, tá na Ita, tá legal, com a melhor programação musical e os melhores locutores. Olha esse time: Lamberto de Carvalho, Orlando Pierre, Jean Galego, Célia Alves e o nosso parceiro Del Mota, mandando só as melhores, muita informação, muita música legal. A sua preferida toca na Ita FM 91,3, tá na Ita, tá legal. Mandar um forte abraço a todos os nossos amigos aí que estão nas comunidades, nos acompanhando via rádio. Nosso muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Também aos nossos amigos garimpeiros, nossas amigas garimpeiras que estão aí nos dando o privilégio da sua audiência via rádio, via YouTube. Nosso muito obrigado também, né? Esperamos aí que você possa bamburrar. Tô torcendo, todo dia aqui eu tô falando, né? Não é possível que alguém não vai bamburrar e vai mandar uma mensagem, vá. Esperando você bamburrar e estourar no norte. Participe conosco também, 991-23-1588. Forte abraço a todos os amigos garimpeiros e amigas garimpeiras. Para você que vai no seu carrinho aí, na sua carroça, no seu poçante, nos dando uma carona, nosso muito obrigado também. Atenção no trânsito, tá? Fique ligado aí. Fique atento na radinha aí, na 91,3, mas também com os olhos bem atentos no trânsito itaitubense. Detalhe, Jornal Eldorado também é transmitido via YouTube, lá no nosso canal TV Eldorado Itaituba. Você pesquisa lá TV Eldorado Itaituba. Para você que já está nos acompanhando via YouTube, o nosso muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Deixe o seu comentário, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para você não perder sequer uma transmissão ao vivo do nosso telejornal. Segunda a sexta-feira, de 11h30 até as 13 horas, somos nós mandando muita informação para você, amigo telespectador, ouvinte e amigo internauta. Deixa o seu like aí. Está nos acompanhando de onde? Manaus, estado do Amapá, Mato Grosso, São Paulo, Acre, enfim, Boa Vista, que é Roraima, né? Capital de Roraima. De onde quer que você esteja nos acompanhando? Aveiro, Novo Progresso, São Paulo, Jacareacanga, Miritituba,
É, meu irmão, Garim, de onde quer que você esteja nos acompanhando, deixe seu comentário que no decorrer desta edição a gente vai retribuir o carinho da sua audiência e também da sua participação, sem sombras de dúvidas. Ó, esse é o Grupo Ita Negócios e Participações, levando o Jornal Eldorado até mesmo do outro lado do oceano. Então, acredita que teve um cara que chegou comigo sábado? De verdade, juro pela minha filha. Tava eu sentado, tava tomando de leve, né, sossegado, com a dona Sarinha. O cara chegou do outro lado da rua da Transamazônica, ele chegou e falou assim, ó, isso é Grupo Ita Negócios e Participações, levando, ele fez assim, ó, levando o Jornal Eldorado até mesmo do outro lado do oceano. Aí eu falei, mentira, que tu decorou essa frase. Te juro, ele falou isso, eu fiquei, ó, eu levantei, cumprimentei ele. Falei, é sério, mano, perco um jornal, obrigado pelo carinho, tá? E rapaz, ele chegou, não deu bom dia, não deu boa tarde, não deu nada. Ele já chegou falando, isso é Grupo Ita Negócios e Participações, levando o Jornal Eldorado, até, ainda fez com a moça, até mesmo do outro lado do oceano. Eu falei, cara, não faz isso comigo não, cara. Ele aprendeu isso, não acredita? Forte abraço a todos que nos acompanham, viu? Obrigado pelo carinho e pela audiência de sempre. Essa é a frase da nossa diretora, Cristiane Almeida. Ela é dona Cristiane, só fala Grupo Ita Negócios e Participações, me chamou lá na direção, assim que eu assumi o jornal, ela falou, fala isso que tá legal. E pegou mesmo, o cara chegou e falou, tu acredita nisso, minha diretora? Sério mesmo, ele falou, isso é Grupo Ita Negócios e Participações, levando o Jornal Eldorado até mesmo do outro lado do oceano. Eu falei, ah não, parei pra ti, cara. Obrigado pelo carinho da audiência de todos, tá? 11 horas e 46 minutos, se inscreva no nosso canal no YouTube, grato pelo carinho da audiência. Você quer mais mídia, ficar bem informado a qualquer hora do dia, desde que você tenha acesso à internet, é só ir lá no seu navegador e pesquisar. www.itfm913.com. Aproveita e já segue também a gente lá no Instagram, @itafmradio e @tveldoradoitaituba. Bora ver o que virou destaque, o que virou notícia rapidinho, que hoje tem muita informação, tá? Muita notícia para você no Jornal Eldorado. Olha, notícia em relação ao naufrágio, né? Uma embarcação com 6 pessoas e um cachorro naufragou no Pará. Daqui a pouquinho, inclusive, a gente vai trazer uns vídeos, tá? Em relação a esse naufrágio aí, cenas realmente lamentáveis que cortam o coração da gente ver esse tipo de situação. Foi tudo muito rápido, segundo informações das pessoas que estavam dentro desta embarcação que acabou naufragando aqui no estado do Pará. Olha, a operação policial PF, né? Polícia Federal cumpre mandados em Itaituba durante operação contra a extração ilegal de ouro. São as operações acontecendo ainda na nossa região. Maiores detalhes, maiores informações, vá lá no nosso site a qualquer hora do dia, www.itafm913.com. Olha, o prazo final para a desincompatibilização encargos para concorrer àqueles que pretendem concorrer nas eleições deste sábado, terminou sábado. O pessoal que estava em secretaria, estava em diretoria, coordenadoria, estavam querendo participar das eleições, concorrer a cargos públicos, né, como vereador ou prefeito, tiveram que sair, deixar os seus cargos até o último final de semana. O prazo final foi no último sábado. Veja aí. O sábado, dia 6, também foi o prazo final para a desincompatibilização, ou seja, o afastamento das funções e cargos públicos de quem pretende disputar a eleição. Na principal secretaria do município, a de Educação, Milton Pinho, deixou o cargo e em seu lugar assumiu Mônica Oliveira. Outro cargo que ficou vago foi o da Secretaria de Administração e Secretaria de Governo, com o desligamento de Diego Mota, ex-PSB, agora pré-candidato pelo Partido Republicano. Os que deixaram o grupo da atual gestão para serem pré-candidatos por outros grupos são Francimar Uchoa, ex-Partido Republicano, agora Avante, deixou vago o cargo da Diretoria de Esporte. Aguinaldo Cirino, coordenador da Defesa Civil, deixou o Partido Republicano e filiou-se ao Podemos. O cargo da direção do Sistema Nacional de Empregos em Itaituba também ficou vago após o desligamento de Elke Portela, pré-candidata vereadora pelo PL. A filiação mais emblemática veio do ex-diretor da Semagra, Antônio Kays, que deixou a diretoria do órgão. Ele se desfiliou do Republicano e estava praticamente fechado com o Avante do pré-candidato a prefeito Wesley Tomás, mas de última hora filiou-se ao Podemos do grupo do também pré-candidato a prefeito Ivan da Almeida. Outra mudança aguardada é na área da saúde. Adriano Coutinho, diretor do Hospital Municipal,
também deve deixar a direção da unidade para concorrer nas eleições. Mudanças, né? A pessoa quer concorrer, terminou o prazo, tiveram que deixar os seus cargos. De antemão, desejar boa sorte, né? O pessoal busca um novo projeto, novos horizontes. Boa sorte aí para o pessoal que desenvolveram um trabalho à frente das suas respectivas secretarias, diretorias e também coordenadorias, né? Interessante, é legal. Desejar boa sorte a todos aí nessa nova empreitada, né? O pessoal tentando fazer algo mais. A gente deseja boa sorte, um bom trabalho aí, que a população possa estar bem atentos, né, em relação aos nomes que vão ser lançados aí como pré-candidatos a concorrer ao cargo de vereadores, prefeitos e prefeito aqui do nosso município. 11 horas e 50 minutos, é hora de falar de Farmalife, top de linha, essa farmácia sensacional. Você já sabe, top de linha, está lá ao comando das nossas farmacêuticas, Claudiane Souza e Andréia Aguiar. Conheça os nossos serviços. Olha só, lá você vai ter, você vai encontrar os serviços farmacêuticos de aplicação de injetáveis, aplicação de brinco, consulta farmacêutica, check-up da glicemia, check-up do colesterol, check-up de asma, além, é claro, de toda a organização de seus medicamentos. É importante frisar que não é recomendado a automedicação. Procure os nossos profissionais lá na farmácia, na Farmalife, que está localizada justamente na 26ª Rua, número 670, esquina com a Travessa São José. Coisa boa, vai lá. David, o sol está hoje, está rachando, estou de folga, não quero ir lá não, viu? Ó, anote o telefone, DDD 93-99195-7146. Vou repetir, DDD 93-99195-7146. Ou, se preferir, 99228-9130. Mandar um forte abraço aí a Claudiane Souza e também a nossa querida Andréia Aguiar, que estão lá na Farmalife, trabalhando, esperando por você, amigo cliente, com toda uma equipe altamente preparada e especializada. Vá lá, faça uma visita. Olha, um jovem estudante de medicina foi preso no início desse ano, acusado de fraudar provas no Enem. Durante o final de semana, após decisão da justiça, ele foi liberado. Veja aí. Uma decisão da Justiça Federal em Marabá concedeu a liberdade provisória ao estudante de medicina da Universidade do Estado do Pará, a UEPA, André Rodrigues Ataíde, acusado de fazer as provas do Enem 2023, se passando por outros dois candidatos. Segundo a decisão, o acusado está proibido de se ausentar-se por mais de 8 dias consecutivos do município de sua residência sem prévia e formal comunicação à justiça, além da obrigação de comparecer a todos os atos do processo para os quais seja intimado. Ele deve ainda cumprir recolhimento domiciliar no período noturno, não manter contato com os demais denunciados, Moisés Assunção e Eliésio Bastos Ataíde, bem como as testemunhas. Ele foi preso pela Polícia Federal no dia 29 de março, em Belém, durante a segunda parte da Operação Passe Livre, deflagrada dia 16 de fevereiro deste ano, em Marabá. Estudante de medicina, André Rodrigues estava na casa de parentes na capital paraense quando foi capturado em cumprimento ao mandado de prisão preventiva por falsidade ideológica e uso de documento falso, além de estelionato, com causa de aumento de pena por ter sido praticado contra a autarquia. Só diminui para mim o áudio, por gentileza. Obrigado. Ó, gente, todas as provas, concurso público, Enem, enfim, o pessoal acaba tentando burlar o sistema, fraudar. E é claro que a Polícia Federal, a Polícia Civil, todos ficam de olho nessas pessoas que tentam aí fraudar de alguma maneira essas provas, né? Segundo informações, ele estava ali se passando por duas pessoas que iriam fazer a prova, e aí ele se passou por elas, e nesse momento aí pessoas, é uma covardia também, né, que o pessoal estuda, aí o pessoal, inclusive tu já viu o vídeo, tem vídeo que o pessoal vai com ponto eletrônico, bota, pensa que não vai ver, né, eu fui fazer o concurso público no início desse ano,
Eu participei de outros concursos também. E o pessoal acaba colocando pontos. Tem detector de metais, tem toda uma revista. O pessoal pensa que é brincadeira, pensa que vai conseguir. Não vai, o pessoal está atento, tá? Isso aconteceu aqui no estado do Pará e acontece em diversos outros estados também. 11 horas e 54 minutos. Olha só, vamos falar, sabe de quê? Teles Refrigeração. Seu ar-condicionado parou de funcionar, ligue agora para a Teles Refrigeração. Anote o telefone DDD 93 991 46 47 96. Oferecemos qualidade e segurança para o seu ar-condicionado. Realizamos instalação, manutenção com garantia, compromisso com a excelência. Priorize sua saúde e conforto. Agende a sua manutenção hoje mesmo. DDD 93 991 46 47 96. Estamos localizados na Terceira Rua, bairro Jardim das Araras. Olha, a coordenação de endemias atenta para os cuidados que deve ter para evitar acúmulo de água em recipientes que continuam para a proliferação da dengue. Veja aí. Pois é, no dia de ontem, o último domingo, foi o Dia Mundial da Saúde, 7 de abril, e quando a gente traz esse assunto aqui para a região saúde, uma das preocupações hoje atualmente no estado do Pará, em todo o estado do Pará, é sem dúvida nenhuma a questão da dengue no município de Itaituba. Os agentes de endemia têm intensificado esse trabalho de combate ao mosquito da dengue e é claro que o cidadão ele tem a parcela dele de contribuição no município. Coordenador, como é que está a questão dos números relacionados à dengue aqui na cidade de Itaituba? Bom dia, André. Questões de número no nosso município, nós estamos bem, né? Hoje nós estamos com, até agora, na semana 14, estamos com 156 notificações e só 4 casos confirmados de dengue e uma de chikungunya. Agora, o trabalho tem sido intensificado naquelas áreas consideradas as áreas de médio risco, os bairros mais populosos da cidade. Qual é o papel do cidadão nesse trabalho de enfrentamento, de combate ao mosquito? O trabalho é o morador ter a responsabilidade de estar olhando o seu quintal, né, eliminando os criadouros, possíveis criadouros, como recipientes de animais, que nós encontramos muitos, principalmente na periferia. E também uma coisa que também nós temos encontrado bastante foco são nas partes das residências, que são 4 bandas, que são as calhas, né? Lá acumula um pouco de água e às vezes quando nós vamos na residência, que nós fazemos que tem a presença do mosquito, que nós subimos nas calhas e lá está o foco. Tem os baldios também onde as pessoas aproveitam porque não tem ninguém, joga o lixo. É também uma preocupação, porque onde tem um recipiente, por menor que seja, e tem essa oportunidade de acumular água, é um risco, né? Com certeza. Nós temos bastante terrenos baldios e a vizinhança, às vezes, joga os lixos, acumula lá aqueles recipientes nesse período chuvoso, né? E serve sim de criadouro e prejudica todo mundo. Quais as áreas na sede do município que inspiram mais cuidado? Os bairros mais populosos, como Bom Remédio, Santo Antônio, né? Liberdade, Floresta, o Jardim das Araras e Jardim Aeroporto. Obrigado, coordenador. Tem as informações do coordenador Jardison. A preocupação existe em todos os cantos, mas nessas áreas são, de acordo com o órgão, as áreas que mais preocupam, porque hoje o maior casos de foco estão registrados nessas áreas. E você que, de repente, sentiu o menor sinal aí, sintomas, febre, dor de cabeça, dor no corpo, nas articulações, você pode procurar a unidade de saúde para estar sendo avaliada por um profissional para, de repente, saber se você não está com dengue. Porque isso é importante para os dados estatísticos do setor de endemias aqui do município realmente para ser lançado e aí esses números aparecerem no sistema. Casos de dengue a gente sabe que existe e a preocupação é em todo o estado, e mais é claro que a população tem que fazer sua parte para combater o Aedes aegypti.
É como nós sempre falamos aqui no Jornal Dourado, né? Você deve fazer a sua parte, né? Aí no seu quintal, na sua casa, no quintal do vizinho, deve, porque dengue não é brincadeira, dengue mata. E você é convocado a participar dessa guerra contra o mosquito Aedes aegypti aqui no nosso município. 11 horas e 59 minutos, é hora de falar, sabe de quê? Da Anjos Promotora, top de linha, empréstimo para militares das Forças Armadas, BPC Luas, inclusive para representante legal do menor de idade. A liberação é rápida, em menos de 24 horas. Na Anjos Promotora, você é aposentado e pensionista do INSS, pode fazer o seu consignado no valor de até R$ 23.600. E quem tem FGTS também tem dinheiro para você. Consulte o saque aniversário. Para mais informações, chame no WhatsApp DDD 93 991 88 8282. Cliente satisfeito é cliente Anjos Promotora. Vai lá no perfil, inclusive, do Instagram, @ Anjos Promotora, que está tendo sorteio de Pix toda sexta-feira. Boa sorte. Olha, a Copa Prata de Futsal do município de Itaituba aconteceu durante a noite do último sábado, né? Mais uma grande rodada, dessa vez pelas quartas de finais. Veja aí. Mais uma rodada da Copa Prata foi realizada neste último sábado. Quatro times disputaram duas vagas para as semifinais. No primeiro jogo, Maestro Futsal enfrentou o Atlético Miritituba. Quem se classificou foi o Maestro Futsal. Já no segundo jogo da noite, o Crediário São Francisco enfrentou a SN Futsal. Jogo disputadíssimo, indo até para a prorrogação. No final, deu Crediário São Francisco. Sérgio Castro, diretor da STPS, coordenador da Copa Prata, falou sobre a rodada de sábado à noite. Parabéns às quatro equipes, né? Inclusive o Maestro passou também com muita dificuldade. Um jogão no segundo, né? Que foi preciso ter a prorrogação para que saísse o vencedor. E o Crediário de São Francisco, o vereador de seu grupo, conseguiu a vitória na prorrogação. Enfim, é a Copa Prata que tem dado muito certo. Muito obrigado a todo mundo que está nos ajudando. Esse evento que está sendo tão importante nesse momento para o futsal Itaitubense. Para o presidente da Lifa, Nilton Júlio, a Copa Prata tem superado as expectativas. Teve duas grandes jogos das quartas de finais, onde a equipe do Maestro empatou com a equipe do Atlético Miritituba, o 2-2 sendo o primeiro semifinalista e o segundo na grande jogo da noite, né, entre a equipe do SN Futsal versus a equipe de São Francisco, que saiu nas prorrogação. Isso demonstra o que é a Copa Prata de Futsal. Grande jogão, né? Muito bom mesmo. Parabéns a todos aí da Lifa e parabéns aí a todos os atletas que estão participando da Copa Prata Futsal aqui do município de Itaituba. 12 horas e 3 minutos. Eu vou para um rápido intervalo comercial. Vou só tomar uma água bem rapidinho e você vai ver no próximo bloco que acidente fatal próximo ali já ao distrito de Moraes Almeida resultou em duas mortes e outras três pessoas ficaram feridas. Essa e outras notícias vocês vão acompanhar comigo após o intervalo comercial. Rapidinho, é lá e cá, não me deixa sozinho não, viu? Prefeitura de Itaituba, investindo na cultura. Itaituba, cidade reveladora de talentos da arte e das mais diversas expressões culturais. A Prefeitura comemora com os agentes fazedores de cultura do município a conquista de recursos por meio da Lei Federal Paulo Gustavo de incentivo ao desenvolvimento de atividades culturais, individuais ou coletivas. A primeira premiação edital Visão do Futuro, coordenada pela Secretaria de Turismo, Esporte e Cultura, Semcult, contemplou 64 projetos
projetos em Itaituba. Investimentos na ordem de R$826 mil para diversas modalidades culturais do município. Prefeitura de Itaituba e Semcult. Governo do Trabalho. RH Contabilidade e Apoio Administrativo, especialista em abertura, alterações e encerramento de empresas, escrituração contábil e tributária, entrega de obrigações acessórias, emissão de certidões negativas de débitos, assessoria trabalhista, planejamento tributário, gestão financeira e prestações de contas eleitorais. RH Contabilidade e Apoio Administrativo, André Teles Contador, conta comigo! Quando o assunto é os nossos filhos, buscamos sempre o melhor. E na hora de vestir e calçar a criançada, o melhor lugar é a Reisteronte. Uma loja que é referência quando o assunto é criança. Roupas de 0 a 16 anos, calçados, móveis para mobiliar todo o quarto do seu bebê. E ainda uma grande variedade de acessórios. Amor aos pequenos é o que nos move. Reisteronte, na terceira rua, entre Justo Xermonte e 13 de Maio. Eita, tá legal! Atenção Itaituba! A X Telecom Fibra chegou com alta velocidade de conexão de internet. Conecte-se com o mundo com nossos planos Home, Essential, Top, Premium e Extreme. Na inauguração, promoção com instalação grátis e descontos nos planos Home, apenas R$109,99. E Essential com HBO Max ou Deezer, Premium só R$119,99. Internet é X Telecom Fibra. Tecnologia em alta velocidade. De cara nova, mais conforto pra você. Seu espaço ainda melhor e mais gostoso, venha ver. Móveis e eletros, tudo mais fácil em um só lugar. Sua família merece móveis da Novo Lar. Tudo que você procura, o que você pensar, com toda a qualidade, fácil pagar. Realizando sonhos, venha pra Novo Lar. Novo Lar. Precisando dar um up no seu banheiro? Então vem aproveitar as ofertas da Altran Tintas e Construções. Diz aí, nossa amiga locutora. Deixa comigo, meu amigo. Revestimento Ideale, R$23,99. Caixa descarga, apenas R$24,99. Vaso, caixa acoplada, R$399. Assento, Max Branco, somente R$26,99. Kit acessórios para banheiro, 5 peças, só R$59,99. Altran Tintas e Construções. Estamos de volta com o segundo bloco do Jornal Eldorado, 12 horas e 7 minutos. Sabe, no retorno do intervalo é hora da gente retribuir o carinho da sua audiência e também da sua participação. É um dos momentos mais felizes para mim aqui no Jornal Eldorado, tá, gente? Olha só, vamos ver quem está mandando mensagem, é hora da gente conversar. Bom dia, meu amigo David, tô ligado no seu programa, é o nosso. O programa é o Gaiato, Boca Louca, Carecão de Miritituba. Forte abraço, viu, meu amigo? Obrigado pelo carinho da audiência. Ele botou o quê? É um chapéu ou é só uma fita ali na cabeça? Não entendi. É os cabelos do Boca Louca, Carecão? Ô, meu querido, obrigado, viu, pela participação. Tamo junto e misturado, São Paulino, viu? Forte abraço, meu querido. Forte abraço a todos aí do distrito de Miritituba. Olha, bom dia, meu anjo, tudo bem? Espero que sim, estou ótimo, graças ao nosso bom Deus, e vai melhorando. Já estou ligada no jornal, uma ótima semana para todos nós, a Loirinha. Ô, Loirinha, obrigado pelo carinho, tá? Forte abraço para você, para o seu marido, obrigado pela participação, papai do céu abençoe a sua vida poderosamente. Vamos lá? Bom dia, querido David Campeão, valeu, tamo junto. Infelizmente, não deu para o meu Santos, parabéns a todos os jornalistas dessa emissora pelo dia do jornalista, que foi ontem. Moacir, São José dos Campos, é São Paulo. Ô, rapaz, Santos é um bom time, eu gosto do Santos, viu, ô Moacir? Obrigado pelo carinho, sou palmeirense, ontem, tu é doido, tava ali no curso e acompanhando o jogo via rádio. Ah, tava via rádio no YouTubezinho, botei lá via rádio na Jovem Pan, estourando e eu gritando, maquinando. Vem pra mim. Obrigado pela participação de todos, tá, gente? É, Santos ontem ficou com vice, o Flamengo foi campeão do Cariocão,
né? Ganhou ali de 1-0 o gol do Bruno Henrique, né? Parabéns também a todos os campeões regionais, né? Dos estaduais. Legal, o pessoal ganhou. O Flamengo está feliz, né? Ganhou um título. Ano passado foi um disputou 10, não ganhou nada. Hoje, pelo menos, ganhou alguma coisa. Já, pelo menos, salvou o ano. Né? O Palmeiras já está acostumado. Desde 2015 ali, meu irmão, é título por cima de título. Estão me empilhando. Não tem mais nem lugar para empilhar troféu. É palmeirense, ó. Mas os santistas aqui do nosso município, obrigado pelo carinho, tá? Obrigado, muito obrigado, Moacir, pela participação. Está lá em São Paulo. Inclusive, ontem foi um dia excepcional ontem para mim, tá? Dê licença que ontem foi excepcional. Ontem consegui concluir o curso de máquinas pesadas para operador. Se botar até um avião, agora eu piloto também. Mas, pá, helicóptero, tururu, eu tô aí, tô pegando tudo. Ah, e foi dia do jornalista. Parabéns aqui a todos os nossos colegas de profissões, aos jornalistas da TV Eldorado Itaituba. Né? Realmente foi o dia de comemorar, celebrado o dia do jornalista, que nós temos uma missão muito árdua, difícil. Você não sabe o tamanho do peso da responsabilidade que nós temos em carregar. E levar, de disseminar a informação para vocês aqui, amigos telespectadores, né? O jornalista tem um papel fundamental na sociedade, bem como os médicos, enfermeiros, policiais, bombeiros, né? Enfim, todos nós temos uma responsabilidade. E ontem foi o dia do jornalista, né? Parabenizar os colegas aqui, o André Farias, ao Vidor, Julián, nosso parceiro Tiaguinho, né? O Pitoco, Ednei Nunes, Daniel. Enfim, toda a nossa equipe de jornalismo, de jornalistas, recebam o nosso sincero carinho, tá? E também os demais aqui do nosso município, que fazem aí, tem um papel muito árduo, bastante difícil, porém bastante gratificante, né? Nos promove. Vida de jornalista não é nem um pouco fácil. Estava conversando bastante ontem com o pessoal lá no curso, muito bom mesmo, o pessoal pensando que é fácil. Eu peguei a notícia acontecendo e o pessoal me mandando, falei, tá vendo? O jornalista não tem um dia de paz, não, meu irmão, é 24 horas no ar ligado. Se desligar, já era. Faz parte, 24 horas no ar. Parabéns a todos os jornalistas do nosso município, em especial da casa aqui da TV Eldorado Itaituba, em nome da nossa diretora Cristiane Almeida. Ó, inclusive, 12 horas e 11 minutos, daqui a pouquinho eu vou falar em relação à situação que continua desaparecendo os corpos da criança lá no município de Aveiro, na comunidade Caçuepá. Inclusive foi uma equipe de resgate aqui do 7º GBM, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso aqui durante esta edição, tá? Ó, acidente fatal próximo a Moraes Almeida resulta em 2 mortes. 3 pessoas ficaram feridas no trânsito. Veja aí. Pois é, foi mais um acidente registrado nesse final de semana na BR-163. Esse acidente aconteceu no quilômetro 460, bem próximo já ao distrito de Moraes Almeida. Foi um acidente onde ficaram pelo menos 3 pessoas feridas e outras 2 acabaram falecendo, infelizmente faleceram no trânsito em mais um acidente na BR-163. O casal era da cidade de São José do Rio Preto, do estado de São Paulo, e acabou falecendo, segundo informações repassadas pela PRF aqui no município de Itaituba. De acordo com informações, o caminhão onde as vítimas estavam vinha carregado de madeira e o caminhão que teria provocado esse acidente estava carregado com soja. E ao motorista, ao tentar desviar de um buraco na pista, acabou aí a traseira invadindo o outro lado da pista, desse jeito atingindo o caminhão onde as vítimas estavam, que acabou caindo numa ribanceira e foi determinante para a morte desse casal. De acordo com informações, o casal foi identificado como Alexandre Leonício e Fabiana Venezian, da cidade do estado de São Paulo, e acabou falecendo nesse trágico acidente da última sexta-feira à noite. Inclusive que já outros acidentes tão recentemente aconteceram na BR-163, na altura aí desse trecho entre Moraes até a cidade de Trairão. Na última semana, esse foi um assunto citado pelo parlamentar Dirceu Bioque, que disse que vai conversar, ou pelo menos procuraria o comando da Polícia Rodoviária Federal aqui no município de Itaituba para que possa intensificar as fiscalizações, o patrulhamento ao longo da BR-163 nesse trecho entre Progresso e a cidade de Itaituba, para justamente ver se
de alguma forma, esses acidentes possam reduzir, principalmente por conta do excesso de velocidade. E também existe um outro problema aí, David, que é as condições da pista, da estrada realmente, da BR-163, porque em alguns pontos existe um buraco e aí o condutor do veículo tenta desviar e por estar conduzindo um veículo de grande porte, e acaba realmente perdendo o controle, e aí quem vem sofre as consequências. Situação complicada que já fizeram outras vítimas, realmente a situação está preocupante, tanto na BR-163 quanto na BR-230. O vereador disse que vai conversar, a gente só espera que realmente haja por parte da Polícia Rodoviária Federal uma intensificação de patrulhamento nessa área para que esses números de acidentes que eu tenho ocorrido com tanta frequência possam diminuir, porque vidas estão se perdendo ao longo da BR-163 e também da BR-230. Lamentável, né, gente? Eu terminei o Jornal Dourado sexta-feira, inclusive falando a respeito, né, do pessoal ter cuidado no trânsito, né, se o bebê não dirija, enfim. Mas acidentes acontecem, né, e a gente espera que uma fiscalização maior possa estar acontecendo, né, a recuperação nas vias também, nas rodovias, nas nossas estradas, para dar maior qualidade no trânsito ao pessoal estarem transitando por esses locais. Tem locais que é de difícil acesso, viu, meu irmão? Que tu desvia no buraco, cai no outro, e lamentavelmente isso vai acontecer, isso acontece desde os primórdios, mas a gente espera que as medidas legais, que as autoridades competentes possam estar de fato aí atenta às nossas BRs, principalmente a 163, que é bastante movimentada aqui na região do Tapajós. 12 horas e 15 minutos, olha só. Chegou gente nova, né? Chegou gente nova, olha só. O desafio mais aguardado do ano está de volta. A concorrência anunciou a Lar Brasil cobre a oferta. Estofado 3 e 2 lugares ou kit de aço Itatiaia 6 portas em 12 parcelas de R$89,90. Olha só. Laver, Suga, Neo, Turbilhão 8 kg, aquela top BR ou Mesa Teixeira Maricá 4 cadeiras em 12 parcelinhas de R$39,90. Tem as imagens para mim? Coloca para mim as imagens, vai colocando que eu vou falando e o pessoal vai vendo. Presta atenção, lá no Brasil, ele lançou o desafio top de linha. Aí tu vai pausando, vai com calma, vai relaxado. Olha só esse estofado de titânio, mas top de linha, fala a verdade, hein? Aí tá bonito, no sofá, na casa, em casa, esse sofazinho na casa aí não fica legal? Apenas 12 parcelas de R$89,99. Ou, se preferir, R$899 à vista, com aquele desconto especial que você só encontra lá na Lar Brasil. Olha só, kit Itatiaia Aço Prática, né, 6 portas, né? BRPT, apenas 12 parcelas de R$89,90. Tá, se você quer o que mais, vai lá e aproveite o nosso desafio. Não precisa nem pesquisar, tá? Vá lá e comprove que na Lar Brasil tem preço e produtos de qualidade. Preste atenção aí, essa lavadora Suga, essa é top, né? O Turbilhão, 8 quilos, tá? Pra você aí, apenas 12 parcelas de R$39,90. Ah, não, aí tá, aí cabe no bolso. Apenas R$399 à vista, descontão especial para você. O desafio está lançado. Olha só, Mesa Teixeira Maricá, 4 cadeiras, apenas 12 parcelas de R$39,90. Aqui na sua cozinha vai ficar chique para você sentar à mesa, né, tranquilão, com a família, fazer a sua refeição, apenas R$399 à vista. Chega de pesquisar. O desafio Lar Brasil garante sua economia e o melhor preço da cidade. Venha até uma das nossas lojas hoje mesmo, e eu compro com um dos nossos vendedores online. Sobe para mim, exatamente, vai lá. Vá na loja hoje mesmo ou compre com um dos nossos vendedores online. Lar Brasil, pensando em você. Ah, não, top, a lavadora R$399 tá baratinho, viu? Vai lá, vale super a pena. Olha, a carreta boiadeira derruba semáforo na 13ª rua, local onde já se registra um grande número de acidentes. O fato aconteceu durante a noite da última sexta-feira. Veja aí. Olha, acidente agora há pouco aqui na 13ª com a 13 de maio. Uma carreta boiadeira acaba de bater no semáforo. A pancada foi grande e saiu arrastando aí o semáforo na 13ª rua. Você vai vendo ali no chão o semáforo e o perigo também
dessa carreta parada no meio da via, perigo gigantesco para os condutores de veículos, tanto carro como moto. Aí você vai vendo o semáforo e a carreta boiadeira está parada, né? Aguardando aí, portanto, os órgãos fiscalizadores de trânsito. A 13ª rua, ela foi destinada para essas carretas, carros de grande porte, por ser uma via que tem mais espaço. Mas aqui o perigo é uma constante. Você vai vendo aí o veículo passando, mas a carreta está parada no meio da rua, da via, né, entre a 13ª e a 13 de maio. Nós vamos tentar conversar com o motorista dessa carreta para saber aí o que realmente aconteceu, tá certo? Vamos lá então tentar conversar com ele, aí você vai vendo o perigo que está e essa batida que teve aí aqui na 13ª. O que foi que aconteceu, parceiro? Está muito baixo o sinal. Você não viu? Tá certo. Tá vindo de onde? Deixa eu ver se eu conheço com ele aqui. Você tá vindo de onde? Você tá vindo de onde? Urópolis. Beleza. Aqui é a carreta, 13ª, 400 de maio. Semáforo aqui no chão. Aqui na 13ª, o lugar é onde as carretas passam, né? É a via onde as carretas passam. Aqui é 13ª com 400 de maio. Estou mostrando agora que ele vai tentar agora estacionar ali. E aqui o fluxo de veículos passando. E segundo ele, não viu o semáforo e bateu, derrubou o semáforo aqui na 13 de maio com a 13ª. O pessoal dando uma força para ele. E mais uma vez mostrando aqui. Ainda bem que não ocorreu nenhum acidente no momento em que ele freou no momento da pancada, que foi muito forte. Nós achávamos até que tinha acontecido um acidente grave, até porque esse ponto aqui da 13ª é um ponto onde já teve bastante incidência de acidente. Agora ele vai estacionar. Olha, 12 horas e 21 minutos, bastante coisa, né, pessoal? Gera aquele transtorno todo ali no perímetro, né? O pessoal fica, né, das vezes sem energia elétrica, o semáforo fica desregulado, o pessoal começa a passar na preferência, enfim, é um desrespeito, né? Lamentavelmente fica mais um registro desse tipo de acidente. Isso aí já acontece de forma rotineira aqui no nosso município. Olha só, é hora de falar, sabe de quê? Do Comercial Dinâmico. Você sabe, é o lugar onde você encontra novidades todos os dias. E para tornar as suas compras ainda mais fáceis e práticas, oferecemos o cartão dinâmico. Com ele, você pode pagar as suas compras em até 40 dias, sem burocracia. Tudo o que você precisa fazer é levar os seus documentos pessoais e comprovante de endereço. Em apenas 5 minutos, você já sai com o seu carrinho cheio. Estamos localizados na Travessa João Pessoa, com a 6ª Rua da Cidade Baixa. Nossa equipe está sempre à disposição. Oferecemos suporte e atendimento personalizado. Anote o telefone DDD 93 991 40 43 75. Comercial Dinâmico, o seu parceiro em compras. Olha, briga generalizada no bairro da Floresta, termina com uma pessoa gravemente ferida. Veja aí. Olha, durante uma briga generalizada na 11ª Rua do bairro da Floresta, próximo à subestação da concessionária de energia elétrica no estado do Pará, aqui no município de Itaituba, a guarnição da Polícia Militar foi acionada até o local. De acordo com informações, essa briga foi aí com pauladas, enfim, muitas agressões, um grupo de pessoas ali brigando. Uma pessoa ficou bem machucada, a guarnição então realizou buscas na área, mas não encontrou ninguém. Foi até uma residência e a pessoa que ficou mais ferida nessas agressões, nessa briga generalizada, foi atendida
pelo Corpo de Bombeiros, que esteve no local, foi até lá. Inclusive, nós temos alguns vídeos na chegada da unidade dos bombeiros lá para prestar esse socorro, o momento em que a vítima está sendo atendida. Situação realmente muito complicada foi essa registrada na noite de ontem, lá na 11ª Rua, no bairro da Floresta, bem próximo à subestação da concessionária de energia elétrica aqui no município de Itaituba. O caso foi comunicado aqui na delegacia da Polícia Civil, mas até o presente momento, segundo informações obtidas aqui na unidade, ninguém foi preso, ainda não se chegaram aos autores dessas agressões aí, uma briga assim que envolveu muita gente, uma confusão generalizada, ninguém foi preso, mas o caso chegou aqui a conhecimento da Polícia Civil, a Polícia Militar notificou aqui, registrou o caso aqui, mas até o presente momento ninguém foi preso. Como nós ressaltamos, a polícia realizou buscas no local, mas ninguém foi encontrado. Confusão das muitas e das grandes lá na 11ª Rua, bairro da Floresta, na noite passada. Parece que virou moda agora aqui na cidade, né? Qualquer coisa, né? Não estou dizendo que é a situação, mas qualquer coisinha é briga generalizada. É 2, 3, 4, 5, uma pancadaria. O povo está meio, né, tá meio zangado com a vida, o pessoal, não está? Em 2024, ano passado teve. Mas esse ano que já foi de briga generalizada, não só aqui em Itaituba, mas também, quando eu falo em Itaituba, eu falo em todo o município, tá? Na região garimpeira, na zona rural. O povo está meio brabo com a vida, não está não? 12 horas e 25, o pessoal tem mais paciência aí, viu? Senão, qualquer coisa, o povo quer sair no braço já. Não é assim não que resolve a vida, gente, pelo amor de Deus. 12 horas e 25 minutos na cidade. Já pensou que toda desafiança que o cara tiver, o cara sair no braço? Aí começa 2, 3, 4, 5, não, para onde? Deus o livre. 12 horas e 25 minutos, olha só, chegou. Chegou em Itaituba. Ah, não, é outro também, outra novidade, outro parceiro do Jornal Eldorado. Olha só, muito bem-vindo também, tá? Ó, chegou aqui em Itaituba o shopping do escapamento. Escapamento em geral para todos os veículos. No shopping do escapamento você encontra serviço de solda, difusor de escapamento, borracha de escapamento, junta de escapamento, amortecedor e aditivo, mecânica em geral, troca de óleo, suspensão. O seu carro precisou? Shopping do escapamento tem. Shopping do escapamento está localizado na 4ª Rua entre a João Pessoa e a Lauro Sodré. Quer fazer a ligação? Tá realmente tentando fazer aquele, né, difícil, não vou conseguir lá agora, David, mas eu quero fazer aqui o que tem lá. Vamos lá, pega aí, anote aí o Disque Escapamento. DDD 93-991-78-9228. Vou repetir o número do shopping do escapamento, tá? Disque Escapamento. DDD 93-991-78-9228. Seja bem-vindo, pessoal, chegando, né, os novos colaboradores, os novos patrocinadores aqui no Jornal Eldorado, acreditando, investindo na comunicação da TV Eldorado Itaituba. Olha, equipe de salvamento e resgate do 7º GBM se deslocou a Caçoepá, que é uma comunidade ali já ao município de Aveiro, para realizar as buscas à criança que permanece desaparecida. Veja aí. Pois é, esse é um fato lamentável que ocorreu no dia de ontem, por volta do meio-dia, quando a informação acabou se espalhando, uma embarcação de pequeno porte que fazia a travessia aí da comunidade de Caçoepá para a comunidade de Arará, na cidade de Aveiro, são localidades da cidade de Aveiro. Essa embarcação acabou naufragando e duas crianças acabaram aí ficando, acabaram se perdendo em meio ao rio Tapajós. Buscas foram realizadas, o corpo de uma criança foi encontrada, outra permanece desaparecida. Fato realmente que chocou e tem colocado assim em pânico a comunidade por conta dessas informações. O Corpo de Bombeiros foi informado hoje, logo cedo, uma equipe de resgate do Corpo de Bombeiros, do 7º Grupamento de Bombeiros Militar, já foi para a comunidade. Quais as informações, sargento, que o comando recebeu com relação a esse naufrágio dessa embarcação nessas localidades da cidade de Aveiro? Com relação às informações que nós temos, são as que você acabou de frisar.
né? Mas o acionamento foi feito ainda no dia de ontem e mobilizamos, já iniciamos o planejamento para essa operação na qual ocorreu um acidente aquático nas proximidades de Fordlândia. Portanto, a nossa equipe já foi para o local logo cedo. Em princípio, nesse exato momento, eles já devem estar no local e já vão fazer as verificações e reconhecimento e buscar mais informações de como aconteceu esse acidente para que assim possam iniciar as buscas propriamente dito. O que nós sabemos, segundo informes, é que duas crianças desapareceram em meio líquido, né, depois de um naufrágio de uma embarcação que nós chamamos tradicionalmente como rabetas, né, e tem uma criança, inclusive, já foi encontrada, né, em óbito, e uma outra criança também ainda está desaparecida. E é exatamente essa outra pessoa desaparecida que a gente vai estar procurando aí nesta operação. Obrigado, sargento. As informações do sargento G. Silva, aqui do 7º Grupamento de Bombeiros Militar. Uma criança de 4 anos e também uma pré-adolescente de 12 anos de idade. Esse fato lamentável aconteceu no dia de ontem. As equipes estão mobilizadas, a equipe do Corpo de Bombeiros já se deslocou para a região da cidade de Aveiro, aí na tentativa de encontrar, ainda com vida, a criança que permanece desaparecida em meio às águas do rio Tapajós, ali próximo à comunidade de Calçoepá, cidade de Aveiro. Que lamentável, né, gente? Realmente é muito triste, lamentável mesmo. A gente espera aí, imagina a dor dos parentes, dos pais, mãe, avó, tios, colegas. Realmente é bastante perigoso. A gente sabe que muitas das vezes as crianças têm o costume de estar aí no rio, porque são comunidades ribeirinhas, né? Mas, como diria a minha mãe, né, muitas das vezes a água, né, o rio acaba sendo traiçoeiro, né? A água não tem cabelo para você pegar e segurar, não, é complicado. Lamentamos aí, né? Olha só, são duas crianças, né, uma criança e uma pré-adolescente já, né? Infelizmente, né, a gente espera que os militares da 7ª GBM possam encontrar pelo menos corpos, né? Um já foi encontrado, né? Pelo menos corpo do outro, para poder dar sossego e paz aí aos familiares. Desde já, a gente fica aí, desejo sinceros sentimentos aos familiares dessas duas crianças que, lamentavelmente, uma foi encontrada, a outra, mas é pouco provável. A gente espera, torce que a outra seja encontrada com vida, mas é pouco provável, infelizmente, né? Já começa a se lamentar, né? Infelizmente. 12 horas e 31 minutos na cidade Pepita do Tapajós. Eu vou para um rápido intervalo comercial, rapidinho. Vamos só tomar um cafezinho e você vai ver no próximo bloco que 9 vereadores da atual legislatura mudaram de partidos para concorrer nas eleições de 6 de outubro. Essa e outras notícias vocês vão acompanhar comigo após o intervalo comercial. É rapidinho, é lá e cá. Não me deixa sozinho, não, tá? Comercial Dinâmico tem novidade para você. Olá, cliente dinâmico. Agora você pode contar com o nosso cartão da loja. Um cartão que você tem até 40 dias para pagar sem nenhum acréscimo. É muito fácil adquirir o seu. Basta trazer seus documentos pessoais e comprovante de endereço. Apenas 5 minutos, você já sai com seu carrinho cheio. Procure nossos atendentes. Cartão Dinâmico. Muito mais facilidade para você. Na Travessa João Pessoa, com 6ª Rua Cidade Baixa. Disque entrega 3518-0964. O desafio mais aguardado do ano está de volta. Concorrência anunciou, Alar Brasil cobre a oferta. Estofado 3 e 2 lugares ou kit de aço Itatiaia 6 portas, 12 parcelas de R$89,90. Lavadora Sugar Neo Turbilhão 8 quilos ou mesa Teixeira Marica. 4 cadeiras em 12 parcelinhas de R$39,90. Chega de pesquisar. O desafio Lar Brasil garante a sua melhor economia e o melhor preço da cidade. Venha até uma de nossas lojas hoje mesmo ou compre com um de nossos vendedores online. Lar Brasil, pensando em você. Tá legal!
Aqui na Anjos Promotora, você é militar do Exército, seja temporário ou efetivo, servidor público municipal, estadual, federal, autônomo, trabalhador de carteira assinada e que tem conta corrente no Banco do Brasil, caso seja correntista no Banco do Brasil, entre em contato com a Anjos Promotora para saber se tem algum valor disponível para o seu empréstimo pessoal. Chame no WhatsApp 93 99188-8282. Siga também no nosso Instagram, @AnjosPromotora. A Farmalife ampliou suas instalações para melhor lhe servir, mais espaço e maior variedade de produtos. Ofertamos um atendimento farmacêutico personalizado, trazendo maior segurança e confiabilidade para você, cliente. A Farmalife oferece os melhores e mais completos produtos no ramo de medicamentos, perfumaria, produtos infantis, promoção em fraldas, além de serviços farmacêuticos, como aferimento de pressão e glicose. Farmalife, mais saúde em sua vida. Estamos localizados aqui na 26ª Rua, esquina com a Travessa São José. Ideal Peças e Motores, a loja ideal para você. Trabalhamos com as melhores marcas do mercado: Iana, MWM, Busa e Agrale, Tramontina, Belk e Bosch. E aqui você encontra motosserras. Aqui também vocês encontram lubrificante, mangueiras e geradores. Tem tudo para IPI. Aqui você encontra ferramentas em geral. Na hora de pagar, você encontra a maior facilidade: cartão de crédito, débito e ainda aceita o PIX. Ideal Peças e Motores, na rodovia Transamazônica, com a 17ª Rua. Seu ar parou de funcionar? A Teles Refrigeração tem a solução. Qualidade e segurança com seu ar-condicionado. Instalação, manutenção, garantia e qualidade. Respire saúde e inspire conforto. Agende sua manutenção já. Teles Refrigeração, 3ª Rua, bairro Jardim das Araras. Número para contato é o 93 99146 4796. Teles Refrigeração, seu conforto garantido. Precisou de um celular novo? Quer consertar o seu? Vem pra Sancel! Contamos com assistência técnica especializada, reparo de placas, troca de tela, troca de conector de carga, entre outros serviços. Quer um aparelho novo? Temos uma grande variedade de aparelhos celulares das marcas Xiaomi, Motorola, Samsung e iPhones. Acessórios, capinhas, películas, carregadores, caixas de som JBL com os melhores preços da cidade. Sancel Celulares e Assistência, na Hugo de Mendonça, em frente ao Bradesco. A melhor opção de internet é na Facilita Net. Via fibra com muito mais velocidade para você. Super promoção. Os 50 primeiros cadastrados ganharão instalação totalmente grátis. Não está satisfeito com seu provedor? Vem para Facilita. Aqui você também não paga. Mudança de provedor é grátis. Temos planos de 40 megabytes por R$ 120,00, 100 megabytes por R$ 180,00 e 200 megabytes por R$ 250,00. Não perca essa oportunidade. Entre em contato pelo nosso WhatsApp 93 99189-5138 ou 93 981-5158-85. Muito bem, estamos de volta com o terceiro e último bloco do Jornal Eldorado desta segunda-feira gostosa aqui no município de Itaituba. 12:37 na cidade Pepita do Tapajós. Muita gente chegando até o nosso município, né? Para você que vai chegando, muito bem-vindo, né? Obrigado pelo carinho da sua audiência. Para você que vai partindo, desejando a todos vocês aí uma boa viagem. Todo mundo já sabe, é público, já é de conhecimento de todo mundo aqui. Voltou do intervalo, é hora da gente retribuir o carinho da sua audiência, da sua participação, é hora da gente conversar. Para você que mandou mensagem no nosso WhatsApp do canal da Notícia e também lá no nosso YouTube. Bora ver quem está mandando mensagem, interagindo conosco, participando. Boa tarde, meu nobre. Fizeram algumas lombadas aqui na via que vem do Jacarezinho. Acontece que não colocaram placas de sinalização, apenas faixas, o que dificulta a visibilidade das lombadas, principalmente à noite. Pedimos, por favor, que sinalize com placas luminosas, porque pode causar um sério acidente. Evaldo Moreno, é isso daí, ou lá no bairro Maria Madalena. Tem toda a razão, tá? O pessoal da Coordenadoria Municipal de Trânsito de Itaituba, fazer o favor de
sinalizar, né? O pessoal está pedindo aí, os moradores, que está difícil, né? Segundo informações aí deles, né? O pessoal transitar ali está perigoso. Então é importante fazer a sinalização para evitar futuros acidentes de trânsito. Muito bem colocado. Obrigado, viu, Evaldo, pelo carinho aí da sua audiência e também pela, né, sugestão aí, cobrança por parte da Coordenadoria Municipal de Trânsito. Olha aí! Tiraram foto, né? Olá, todos os dias nós estamos ligados no jornal. A Rayane e Aderaldo. Encontramos esse fera na aula prática do curso da MVB. O casal que é fã do melhor apresentador de jornal de Itaituba. Não vai deixar o jornal para ser PCZ. Não, que isso. É apenas qualificação. Obrigado, viu, ao casal aí. Obrigado pelo... Essa... Muito bom, obrigado, viu. PCZ, ganha bem, não ganha? O maridão agora vai ganhar o denário, o seu Aderaldo aí. Tava lá. Obrigado, viu, pelo carinho ao casal aí, a Aderaldo e a Rayane. Obrigado, viu, pelo carinho. São simpáticos demais, viu? Tava uma resenha muito gostosa lá, né? Foi muito bom. Rodrigo também tava lá. Matheus, obrigado, viu, pessoal, pela participação aí. É, obrigado pela foto, pelo momento registrado aí. Obrigado pelo carinho. Rapaz, no domingão nós tava lá nas máquinas aí. Bom demais. E minha mãe ainda falou assim: ah, videogame da futura. Não, mas na PC é só como se fosse um joystick assim, de videogame, rapaz. Eu manjava no Play 2. Deitei e rolei. Muito bom o curso. Muito legal mesmo. Obrigado pelo carinho, viu, Rayane? E seu Aderaldo, que agora é PCZ. Tá maquinado profissional. Conseguiu a carteirinha também? Tenho. Vou fazer, se tiver de avião, vou fazer de avião também. Helicóptero, tururu, trem bala, o que tiver, eu tô fazendo. Valeu, gente. Obrigado pela participação, viu? Feliz demais pelo carinho. Vou deixar vocês, não, rapaz. Nós estamos aqui junto e misturado todos os dias. Só se me tirar aí outra coisa, né? Mas por enquanto nós estamos aqui ainda, né? Para trabalhar menos 10 anos aqui tranquilamente. Vamos lá. Obrigado pelo carinho, tá, gente? Isso é Jornal Dourado, papai. Pessoal participando. Muito bom. Gostei da foto, ficou legal, não tinha visto. Eu bati a foto e acabei saindo correndo, ficou legal demais, viu? Obrigado pelo carinho de todos. Boa tarde. Aqui é o Zé, ligadinho na Vila Braga. Um abraço para todos do bairro Maria Madalena. Top de linha. Pessoal do bairro Maria Madalena ligado aqui no Jornal Dourado. Obrigado pela participação de todos. Legal mesmo. Muita gente participou lá da MVB Cursos, viu? Anunciaram conosco aqui, conosco, ó, e deu assim de gente, ó, retorno garantido. Anunciou no Jornal Dourado, retorno garantido. A audiência é enorme, gigantesca, viu? Obrigado pela participação de todos. O pessoal anunciou, tava lá participando, prestigiando. Falei, deu bom, seu Adonias, seu Adonias. Deu excelente, foi a participação na divulgação no Jornal Dourado lá ao vivo, contribuiu bastante. Inclusive, tanto que eu encontrei meio mundo de telespectador do Jornal Dourado. Tirei umas 5 fotos ligeiro lá. Eu tava na agonia, tava até com boné, tava camuflado. E o pessoal, ô, jornal, tira foto, bora. Aí tava o Rodrigo, o Matheus, quem mais? O casal que tava aí, teve outro, fez até um vídeo pra mim, do Joaquim. Ele foi, me manda um vídeo, me mandou até agora, fez vídeo, o pessoal vai fazendo. Então, quem quiser fazer o curso, MBB Cursos e tal, não sei o quê. Obrigado pela participação de todos aí. Obrigado, principalmente, pelo carinho, viu? Fico muito, fico feliz demais, né, rapaz? Deixa fala, o pessoal gosta, né? 12 horas e 41 minutos. É hora, sabe de quê? Lá no YouTube. Vamos rápido lá no YouTube. Vamos retribuir quem está mandando mensagem lá no nosso YouTube, nosso canal. Idecildo Pereira. Assistindo aqui de Conceição do Araguaia, Pará. Olha, Conceição do Araguaia do Pepe Moreno, né? Que teve um vídeo que ele falou lá, Conceição do Araguaia, não tem um vídeo do Pepe Moreno? Tem, Conceição do Araguaia. Pessoal aí, ó, obrigado pelo carinho da audiência. Rapaz, o Jornal Dourado chegando em todo o estado do Pará, né? Obrigado, viu, gente? Muitíssimo obrigado mesmo. Bora ver quem mais está interagindo conosco. Edecildo, obrigado. Mike Douglas, bom dia, David. Uma boa semana de trabalho. Amém, Mike. Para você também, meu irmão. Tamo junto e misturado. Ô, Mike, quero falar contigo, Mike. Manda mensagem aí no WhatsApp. Lá no, da televisão, tem o número, não tem? Manda aí mensagem, eu quero falar contigo uma situação ali, de uma fofoca quentíssima que eu preciso te contar. Manda aí, Mike, vai lá. Mike Douglas, obrigado, viu? Ó, manda mensagem pra mim lá, Mike, tô esperando, sério mesmo, manda aí agora que eu vou já lhe responder. Vai lá, vai, pra contar fofoca eu sou ligeiro. Valeu, Mike. Boa tarde, David. Ah, como é que é? Marinel de Leite. É a Loninha, né? Boa tarde, David, e parabéns para todos os jornalistas, em especial para vocês do Jornal Dourado. Obrigado pelo dia do jornalista ontem. Todos aqui, ó, pessoal trabalhando aqui dioturnamente para deixar você bem informado aonde quer que você esteja. Pessoal, obrigado. Beijo no seu coração. Pro maridão também. Valeu demais. Pessoal, interagiram bastante hoje. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência em todo o nosso país, né? Não pode nem falar mais que é só no Itaituba. É em todo o país. Pessoal de São Paulo, Boa Vista, Aveiro, Santarém, enfim.
pessoal participando direto aqui, fico feliz demais, me sinto muito honrado e privilegiado por poder participar, por poder contar com a sua audiência. Olha, presidente do Bairro da Liberdade e da Associação dos Bairros Alagados de Itaituba solicitou da Seminfra a limpeza de córregos como justificativa para evitar futuros alagamentos de áreas na cidade. Veja aí. Pois é, nós vivemos nesse momento o período do inverno na região amazônica, um período de muitas chuvas. O município de Itaituba também não é diferente, tem caído chuvas e à medida que cai a chuva, cresce a preocupação dos moradores. E a preocupação maior nasce naqueles pontos onde existem córregos na cidade. Nós estamos aqui nessa área, conhecida como área Lagoa do Pai Velho, e para se ter a noção, isso daqui é um córrego, né, que corta a rodovia Transamazônica e outras partes da cidade. Nessa área, ela está praticamente coberta. O mato já acabou cobrindo praticamente todo esse trecho aqui, né, desse braço de córrego que corta a rodovia Transamazônica. E o que aumenta a preocupação dos moradores, inclusive o presidente do Bairro da Liberdade, que é também o presidente da Associação dos Bairros Alagados. Uma associação foi criada justamente por conta dessa situação. A preocupação de vocês, presidente, é com relação às chuvas, porque nós vivemos o período do inverno e a cada chuva a preocupação desses moradores dessas áreas baixas ou também em áreas que não são baixas, mas também fico preocupado porque no município é pouca a drenagem, né? Olha, André, você sabe que nós estamos pegando algumas chuvas de surpresa, né? E nós conversamos hoje pelo telefone pelo secretário, a qual eu fiz o pedido, né, o seu Cris, para que retome as situações das limpezas no local de córrego, né? Porque essa chuva que deu agora, mais ou menos, se tivesse uns 30, 40 minutos de chuva a mais, nós tínhamos sofrido um alagamento, né? Porque desde o tempo que teve aquela chuva, que sofreu o alagamento, nós tivemos vários protestos aqui, a prefeitura ainda não fez essa limpeza. Então, nós fica aqui o nosso apelo ao secretário, à prefeitura, ao governo. Você pode ver aí como é que está a situação de mato, né? Isso aqui como um ponto vital para o bairro? Esse aqui é o ponto oficial do bairro. É aqui que o problema acontece. Não só por Liberdade, mas é aqui que é o sofrimento que sai de todos os bairros referindo à área de alagamento. Então, a Associação dos Bairros Alagados, a qual eu sou presidente, nós estamos preocupados aqui que nós não queremos que aconteça mais o que aconteceu, né? Nós sabemos que vários moradores aí sofreram com alagamento muito brutal, perderam os alimentos, perderam as suas coisas, e hoje nós estamos aqui cobrando da prefeitura mais uma vez que possa fazer a limpeza dos córregos de todos os bairros alagados, não é só Liberdade, né? Nós estamos aqui como representando a associação de 9 bairros que são afetados com alagamento. Então, secretário, prefeitura, governo, né, pedimos aí que vocês acatem, venham aqui fazer a limpeza mais rápido possível. Diversos pontos, a gente sabe, durante o inverno, na nossa região, no nosso município, falando do nosso município em questão, diversos pontos de alagamento existem, não é de hoje, não é da atual administração, do passado é problema crônico que arruma um lugar, quebra outro, vai, é assim que acaba acontecendo, infelizmente. Mas a gente sabe, nem a população não tem nada a ver com isso, né? É preciso ser feito um trabalho da Seminfra nesses locais que mais são afetados. Eu sei, não, tem um planejamento, a gente vai para lá, mas existe emergência e urgência, né? Então a gente espera que, de fato, e lamentavelmente, meu irmão, eu vou falar com todo o carinho, com todo o sentimento do mundo. Quando começa a chover, eu gosto de chuva, o pessoal sabe que eu tomo banho na chuva. Choveu, eu tô caindo na chuva com a Isabelle, é natural, eu me sinto uma criança. É onde eu boto o pé no chão ali. Mas, ao mesmo tempo, vem aquela preocupação. Meu Deus do céu, tomara que não alague a casa das pessoas que acabam sofrendo com alagamentos. Não deixa alagar. Molha só um pouquinho para, né, para ficar lá. Não vem com aquela aguaceira toda, não, senão o pessoal vai ficar perdendo móvel, né, prejuízo. Pessoal, é muito complicado. É uma dor que a pessoa trabalha para conseguir ali comprar os seus móveis dentro de casa e vem a chuva, a água entra dentro de casa, leva tudo e dá um prejuízo. Imagina a decepção, o sentimento de frustração por parte da população em relação a alagamentos. Então é preciso que a Seminfra, com seus colaboradores, secretário Euclides aí, possa estar desenvolvendo um trabalho à frente, nessas frentes aí realmente que precisam, de fato, um caráter de urgência,
né? Porque tem pontos que dá para esperar, tem outros que não tem como mesmo, né? O pessoal está saturado já mais de ano, então é preciso ser feito um trabalho por parte da Siminfra nesses pontos que estão sofrendo com alagamentos no nosso município. Eu sei que é bastante extenso geograficamente falando, né? não existe só a sede de Itatuba, tem as comunidades, tem os distritos, então as nossas estradas, então realmente exige um trabalho bastante árduo por parte do pessoal da Siminfra, mas com toda certeza vão conseguir desenvolver, quem vai conseguir e quem vai ganhar com isso é a população itaitubense, porque quando chove, irmão, que vem um alagamento, a gente já dói na alma, né? E a gente nem sofre com alagamento, eu falo, e eu já sofro por antecedência pelas pessoas que vão sofrer com alagamento, é sério, me parte mesmo. Quem me conhece sabe, o pessoal vê na rua não, em casa, né? Vai começar a chover, minha mãe, mulher, Isabela, já olhou o senhor, vai devagar, ajuda nós. 12 horas e 49 minutos no município de Itaituba. Abasteça com confiança nos postos São Mateus. Garantimos que o seu veículo receba o melhor tratamento. Nosso compromisso é oferecer combustível de primeira linha a preços justos. Além disso, nossas instalações são equipadas com tanques e bombas novas para garantir a melhor qualidade. Não perca tempo, abasteça nos postos São Mateus, localizados em 3 locais estratégicos. Preste atenção, o primeiro na rotatória da Travessa Vitor Campos, no centro da cidade, o outro na Orla, próximo ao Porto da Balsa, e o terceiro na entrada do Distrito de Moraes Almeida, às margens da BR-163. Os postos São Mateus são sinônimo de qualidade e excelência. Coisa boa. Vou falar em alagamentos, pode colocar para mim o vídeo lá do naufrágio, ô Thiago, por gentileza, inclusive virou notícia, olha só, um barco afundou neste sábado passado, próximo à Ilha do Capim, em Abaetetuba, né, já próximo à região de Belém. Meu irmão, 6 pessoas na embarcação, né, segundo informações. Coloca o áudio para mim, coloca desde o início, que você vai acompanhar o cara narrando, falando que foi tudo muito rápido, bastante ligeiro. O pessoal, inclusive, tinha um cachorro. Veja para mim, coloca para mim na íntegra o vídeo. Muito rápido, cara, muito rápido. Abriu água, o barco rápido, rápido. Ele virou só de um. Lamentável, né, gente? Graças a Deus ninguém ficou ferido. Mas imagina o susto, o desespero, né, das pessoas que estavam dentro da embarcação. Tu viu ele falando, né, foi tudo muito rápido, né? Tinha destino ali, como a cidade de Belém, realmente chamou bastante atenção, né? Naufrágios acontecem. É, nós estamos na região que tem bastante rio, né? Óbvio, né, que o movimento, né, além das estradas, é os nossos rios, principalmente o nosso rio Tapajós. E aí, meu irmão, imagina a agonia, o desespero das pessoas, e o cara pensa que dá rápido. Todo mundo fala, todo mundo já pensou. Tá no barco, todo mundo já que de Itaituba, eu creio que já andou de barco. Se não andou, boa parte da população já andou de barco para aquela embarcação. Tu pensa, né? Tu entrou lá, falou assim, não, se naufragar aqui, eu pulo, é rápido, não sei o que. Meu irmão, já viu a pressão da água quando o barco, a pequena embarcação vai afundando dentro do rio, e aí ele faz uma força que tu pensa que tu vai conseguir sair, mas tu não consegue. Ele te puxa para baixo junto com a embarcação. É muito, a pressão da água quando puxa, é muito forte. Então, graças a Deus, ninguém ficou ferido neste naufrágio que aconteceu durante o último sábado aqui no estado do Pará. 12 horas e 52 minutos. Ó, daqui a pouquinho eu vou falar um negócio para vocês. Ó, às 14 horas tem o retorno dele, tá? Jean Galego no Conexão 91. Tá de volta, acabou as férias. Trabalhar, meu filho. Vamos ganhar, ó, ganhar o denário. Só quer estar viajando, postando foto, vídeo. Não, trabalhar, meu parceiro Jean. Galego, meu querido, bom retorno. Espero que você possa ter aproveitado as suas férias, né, às 14 horas na rádio Ita FM 91,3. Volta o Conexão 91. Né, aliás, né, volta o Jean Galego ao Conexão 91, trazendo muita música para você. Flashback. Ei, meu parceiro Jean Galego, arrebenta. Seja muito bem-vindo às 14 horas. Ele, Jean Galego, está de volta ao comando do Conexão 91. Forte abraço. Espero que ele tenha aprendido. Não, eu espero que ele não tenha desaprendido. Né? 30 dias, né? Não vai saber mais nada, né? Bom retorno, meu querido. Sucesso sempre. 12 horas e 53 minutos. Olha só, é hora de falar da Reiseronte. Tem um vídeo para você. Rodou.
Quando o assunto é os nossos filhos, buscamos sempre o melhor. E na hora de vestir e calçar a criançada, o melhor lugar é a Reisteronte. Uma loja que é referência quando o assunto é criança. Roupas de 0 a 16 anos, calçados, móveis para mobiliar todo o quarto do seu bebê. E ainda uma grande variedade de acessórios. Amor aos pequenos é o que nos move. Reisteronte, na terceira rua, entre Justo Chermonte e 13 de Maio. Doze horas e 54 minutos, olha só, secretário de Infraestrutura, Euclides Alves, falou a nossa reportagem sobre os desafios da secretaria neste inverno e que algumas metas já foram traçadas para resolver os problemas de alguns setores onde alagam. Veja aí. Secretário, qual a sua avaliação nesse período chuvoso aqui em Itaituba? A gente sabe que quando chove a problemática é muito grande em certos pontos da cidade. O que, é que está se fazendo para que se resolvam os problemas? A gente está com muito trabalho que a gente está fazendo em alguns pontos, fazendo trabalho de drenagem, né? Outros fazendo trabalho de limpeza dos canais, das bueiras, dessas bocas de lobo, me fala no popular mesmo. E para a gente tentando fazer de alguma forma que quando as chuvas vierem não trazer tanto transtorno para a população, né? Agora nós temos alguns pontos aqui que quando chove muito alaga. Por exemplo, 29ª Rua com a São José. Já está em vista algum trabalho a ser feito naquele local? Tá, sim, nós já coloquemos bueiro lá, vamos ampliar aquela vazão lá, tem um bueiro lá de 80, né? E a gente vai colocar outra linha de bueiro e outra lá na 30ª também para aumentar aquela vazão ali, para que na hora da chuva, aquele repiquete pesado, não trazer transtorno ali perto daquela farmácia que sempre a água fica na calçada ali em cima, né? Agora, em período chuvoso assim, os trabalhos aqui na secretaria, eles cessam um pouco devido às chuvas. E vocês estão voltados mais para esses pontos onde são de maior problema. Porque no caso, se choveu, a terraplanagem não dá para a gente fazer, né? Que mexer com material fica complicado, aí as caçambas não chegam no local onde tem que pegar o material. E a gente fica aqui nos nossos trabalhos, está mais no quê? Um tapa-buraco, sempre que o sol dá um tapa-buraco na parte de asfalto, outra equipe fazendo limpeza nas bocas de bueiro, e sempre tentando, de acordo com o tempo, a gente choveu, a gente está fazendo limpeza de bueiro. Se parou a chuva, a gente está na terraplanagem. Agora, com relação, secretário, essa questão de lixo ainda na cidade aí, pessoas às vezes jogam lixo no horário que não é para se jogar. Isso atrapalha um pouco também o trabalho de vocês? Atrapalha muito, né? Porque, no caso, nós tivemos uma dificuldadezinha aqui, sabe? Máquina, um dia tá boa, outro dia quebra. E aí tivemos uma dificuldadezinha, porque o caminhão para a lixo deu muito problema essa semana. Teve atraso em muitos pontos. No ponto que era para a gente, que o caminhão passa no horário normal, geralmente o pessoal tem a pressa de se livrar do lixo, coloca muito cedo. Aí, às vezes, o cachorro mexe, o urubu mexe, e fica, traz o transtorno maior. Porque ainda até na hora da coleta, quando chega, se vai espalhado, o nosso pessoal vai ter mais mão de obra para catar e colocar no caminhão de volta. Isso aí atrapalha muito, mas aí a gente perde a compreensão da população. Tem uns pontos que dependem da gente, que algum caminhão que quebrou, e outros pontos é que a população, com tanta pressa para se livrar do lixo, quer botar na rua de imediato. A gente bota cedo demais, isso aí vai trazendo transtorno e trazendo aquela imagem também de uma cidade suja, né? Importante que a secretaria não pare, trabalhando a todo vapor. A Seminfra trabalha praticamente direto. A coleta de lixo, o pessoal não tem nenhum dia de folga feriada, não sei, só tudo quando troca o turno, né? Que aqui tem aquela troca de turno que tem a folga deles. Mas a Seminfra funciona direto. É um setor da prefeitura que é sábado, é domingo, é feriado, sempre tem uma emergência, sempre tem alguma coisa, que a gente tem na ativa aqui para tentar atender a demanda, né? Olha, é hora de falar da Sancel, a loja que traz tudo o que você precisa. Celulares de última geração, fones de ouvido via Bluetooth, carregadores, capas para tablet e muito mais. Tudo isso com preços especiais e um atendimento personalizado. Não perca mais tempo, visite a Sancel hoje mesmo e aproveite as ofertas. Estamos localizados na Rua Doutor Hugo de Mendonça, em frente ao Bradesco. Sancel, a sua loja de celulares e acessórios em Itaituba.
Olha, 9 vereadores da atual legislatura mudaram de partidos para concorrer nas eleições 2024. Veja aí. Há 6 meses das eleições municipais, as lideranças de partido em Itaituba começam a organizar a casa. E o último sábado foi decisivo para as pretensões dos pré-candidatos. O sábado, dia 6, foi o prazo final dado pela Justiça Eleitoral para a filiação partidária de quem pretende concorrer a uma vaga para vereador ou prefeito nas eleições municipais do dia 6 de outubro. Não diferente de outras partes do país, aqui no município de Itaituba, esse prazo apresentou confirmações já aguardadas para o último prazo para a filiação, além de surpresas e desistências de última hora, quando parecia tudo estar bem encaminhado. No Legislativo, o cenário após as filiações é essa. Mudaram de partidos em relação à última eleição 9 vereadores. O vereador Felipe Marques, do PSL, agora é PL. Nem ex-MDB, também, agora é PL. Outros vereadores que se filiaram ao PL são Peninha, ex-MDB, delegado Conrado, ex-PSB, e João de Barros, que deixou o Avante. O vereador e presidente da Câmara de Seu Biuque, pré-candidato a prefeito, eleito pelo MDB, se filiou à União Brasil. Do MDB da última eleição, permaneceram Antônia do Borroló, Iamax Prado, Maria Pretinha e Orismar Gomes. Foram para o partido Manuel Dentista, ex-PL. Rangel Moraes e Odineia Pérez, ex-PP, também migraram para o MDB. Oni Freitas, parlamentar eleito pelo PP, permaneceu no partido, assim como Tiago Maciel, que continua no PSB. Mudanças, né? Acontece, mudanças políticas, é isso, ainda vai acontecer muito mais aí. Meu irmão, tem muita água para passar debaixo dessa ponte até o dia 6 de outubro, que é quando acontecem as eleições para o cargo de vereadores e prefeitos do nosso Brasil. Vai acontecer muita coisa, principalmente em Itaituba. Na política em Itaituba, tudo pode acontecer. Ó, e por falar ainda na sessão da Câmara, dos vereadores, amanhã, coloca para mim as imagens, amanhã tem a proposta de reajuste salarial da pasta dos profissionais da área da educação do nosso município. Foi retirado de pauta na semana passada, era para ser votado de última hora, retiraram de pauta, e aí o Sintep, né, está convocando, pedindo, solicitando aos profissionais da área da educação do nosso município a se fazerem presente amanhã na Câmara Municipal de Vereadores, onde aí vão fazer aí a votação do projeto de lei para o reajuste salarial da pasta dos profissionais da área da educação do nosso município. Importante a presença de todos. Nós tínhamos um VT, acabou dando um pequeno probleminha técnico. Possivelmente amanhã a gente vai mostrar aqui em relação a isso, se foi, né, se vai ser dessa vez ou não. Porque semana passada estava lá para votação, o reajuste salarial retiraram de pauta de última hora. A gente espera que amanhã possa acontecer a votação, por isso é importante a presença de todos os profissionais possíveis aí da área da educação na Câmara Municipal de Vereadores de Itaituba. Eu vou-me embora desejando a todos uma ótima tarde de segunda-feira, sem tempo para mais nada. Estourou. Agradecendo o carinho da audiência de todos vocês e também pela participação. Vou-me embora agradecendo ao nosso bom Deus por mais um dia de trabalho, prometendo voltar amanhã. Isso, se o nosso bom Deus nos permitir. Até lá. Altran Tintas tem. Jornal Eldorado. Oferecimento. Altran Tintas e Construções. É festa. É um show de cores pra você. Você sabia que o que chega na tela do seu celular nem sempre é verdade? Antes de acreditar e compartilhar tudo que recebe, cheque, confira.